paciente sofre de bruxismo. Ele fala para você que range os dentes a noite inteira, acorda cansado, parece que mastigou, né, a noite inteira, com dores de cabeça, com desconforto. Fica por aqui, porque eu tenho uma dica infalível para você. Mas antes, eu quero que você curta e me siga para mais conteúdo sobre terapias manuais. Se seu paciente tem esse ranger de dentes, tem esse bruxismo, além das suas massagens, que você vai fazer aqui, ó, nessa musculatura do masseter, aliviando, fazendo aquele alinhamento muscular para oxigenar mais, para nutrir essa região, para tirar essa tensão, você pode finalizar colocando uma bandagem elástica no local desse músculo, bem aqui. Vou mostrar para vocês. Pega a bandagem, vocês vão posicionar com uma tração no meio e puxar o restante sem tração alguma. Dessa forma, o paciente vai sentir mais aliviado. Então, comenta se você gostou deste conteúdo.